Bom dia a todas. Hoje eu venho mostrar para vocês, que vocês me pediram, como que eu fiz aquela manta que eu postei para vocês. Ela é bem simples de fazer e eu falei para vocês que vocês podem usar vários tons de lã ou de linha do que você for fazer, sobra de lã, né? Eu, por exemplo, aqui, olha, tô usando uma sobra de lã, usando uma agulha compatível ao meu fio, que é a agulha número 4, tô usando essa de duas pontas porque ela é menor do que essa aqui reta, que ainda é menor ainda das convencionais, tá vendo? Mas não importa a agulha que você for usar. Tanto você pode usar essa, como pode usar essa. Como eu estou gravando, eu dei preferência à de duas pontas. Você vai iniciar o teu trabalho com a lã que você tiver menos lã, vai, vamos supor. Eu tenho várias bolinhas de sobras de lã. Então, eu peguei essa menorzinha, vou fazer o centro da minha manta. Como que eu fiz? Eu coloquei 18 pontos na agulha e vou fazer 36 carreiras, que é equivalente a 18 cordões em meia, tá vendo? Tanto do lado do direito quanto do lado do avesso. A minha lã tinha um nó. Então, eu deixei o meu nozinho pro lado do avesso, porque depois eu vou esconder esse fio. Ele não vai aparecer, tá? Eu fiz de propósito para vocês. Ai, eu tenho pouquinha lã, vai emendando, não tem importância. Porque tem, você pode fazer com a lã mesclada. A lã mesclada não vem várias cores? É a mesma coisa, tá? Então, aqui eu fiz, até aqui eu tenho 34 carreiras, que são 17 cordões, olha. O meu fio na frente é o meu lado direito do trabalho. Então, eu vou contar, olha. Um, não conto aqui, ó. Vou contar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, aqui eu tenho 34 pontos e eu preciso de 18 pontos. Perdão, eu preciso de 18 cordões em meia, tá? Então, eu vou fazer numa outra cor. Então, eu escolhi o cinza. Então, na 34ª carreira, eu vou mudar a cor do meu trabalho. Então, eu venho aqui e vou fazer as duas carreiras que me estão faltando, porque eu preciso de 38 carreiras, de 36 carreiras, eu já vou mudar a minha cor aqui na 34ª. Se você for fazer de uma cor só, você faz as 38 carreiras, que são os 16, os 18 pontos, as 18 carreiras em cordões, tá? Então, venho aqui. Então, essa seria a minha 35ª carreira. Venho fazendo cordão em ponto meia. Até aqui tudo bem? Às vezes eu me atrapalho um pouco para explicar para vocês. Eu estou fazendo ela em tamanho maior do que a que eu postei, porque aquela eu usei lã de bebê e agulha número 2, que foi essa daqui. Então, aqui o meu trabalho vai ficar maior, mas é melhor para você poder visualizar. Terminei minha carreira, eu venho aqui. E vou dar um nó. Tá? E vou cortar já o meu fio vermelho,
que eu não vou utilizá-lo mais. Volto em ponto meia. Essa é a 36ª carreira. Você vai mudar a cor do seu, da sua lã pelo lado do direito. Por quê? Porque do lado do avesso, ele fica dessa forma. E do lado do direito, olha como ele fica. Ele fica perfeito, tá vendo? Então, toda mudança de lã ou de linha, você faça pelo lado do direito, como eu fiz aqui. Pronto, terminei a minha carreira. Tá vendo como ela, o cordão fica perfeito do lado do direito? Então, você, repetindo, vai mudar pelo lado do direito. Então, você tem, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tá? Então, agora aqui, nós vamos fazer o primeiro canto do nosso quadrado, tá? Nós temos 4 lados. Então, nós vamos fazer o primeiro canto, que é esse aqui, ó. Como eu faço? Agora, eu vou tirar um ponto sem fazer em tricô. Tiro o meu ponto sem fazer em tricô. E vou fazer o restante em meia. O nosso trabalho é ler todo feito em ponto meia. Só o primeiro ponto de cada carreira que eu vou... Deixa eu pôr para o lado de cá. Que eu vou tirá-lo em tricô. Aqui nós temos... Olha, 15 pontos em meia. Tirei um sem fazer em tricô, então eu tenho 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 pontos em meia. Quando eu estiver faltando 2 pontos para eu pegar, porque essa manta nada mais é do que carreiras encurtadas. Então, o que eu faço? Sobrando 2 pontinhos, eu trago meu fio na frente... Vou tirar um ponto sem fazer em tricô, levo meu fio para trás, trago de volta para minha agulha esquerda o que eu tirei em tricô. Viro o meu trabalho. Tá vendo o que nós tiramos sem fazer? Volto meu fio atrás e volto em ponto meia. É facinho de fazer, não é difícil não. Só que aqui no comecinho, nós temos que prestar atenção para fazer os cantos. E termino o ponto que eu tirei sem fazer em tricô em ponto meia. Eu volto toda ela em meia. Novamente, tiro um ponto sem fazer em tricô. E sigo os meus pontos em meia. Agora são 14 pontos em meia que eu vou fazer, porque cada carreira você vai diminuindo, você vai deixando um ponto para trás. E eu vou te mostrar como é fácil você saber que o teu ponto
Da outra vez nós deixamos dois pontinhos, agora nós vamos deixar três. Como que eu sei que eu deixei? Olha, tá vendo como ele fica diferente aqui, ó? E aqui ele já tá me pedindo, tá vendo? Já tô em tricô, então eu viro meu fio pra frente, tiro novamente um sem fazer em tricô, fio atrás, volto o meu tricô que eu tirei sem fazer, o meu ponto, viro o meu trabalho. Volto meu fio atrás e sigo ela toda em meia. Vou fazendo esse processo até me restarem um pontinho aqui. Vou fazer novamente com vocês, para que não fique nenhuma dúvida. É uma delícia fazer essa manta. Porque para a manta toda, tá, independendo do tamanho que você vai fazer, você vai usar só 18 pontinhos. Novamente, o meu ponto sem fazer em tricô. Vou fazer 13 pontos em meio, olha, 3. Tirei um sem fazer, 3, 4, 5, 6, se você preferir contar melhor, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Olha aqui ele me esperando. Fio na frente, tiro um ponto sem fazer em tricô. Coloco meu fio atrás do trabalho, pego o ponto em tricô que eu tirei sem fazer, viro meu trabalho, volto meu fio atrás e sigo em meia. Olha como ele vai ficando aqui, tá vendo? São carreiras encurtadas. Vou fazer mais uma com vocês e depois eu adianto o meu trabalho para não cansar vocês aqui. Olha por que eu tiro um ponto sem fazer em tricô. Tá vendo que aqui na lateral ele vai formando um vizinho? Esse vizinho vai ser importante quando eu der a volta para pegá-los. Vocês vão entender no decorrer do trabalho. Então, eu tiro um sem fazer em tricô, fio atrás, 12 meias, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Novamente, fio na frente, um sem fazer em tricô, fio atrás, volto meu trabalho, meu pontinho, que eu tirei sem fazer, ó. Fio atrás e volto em meia. Vou dar uma adiantada e volto em seguida. Olha como está ficando o trabalho, tá vendo? Você vai deixando um pontinho a cada carreira, como eu ensinei. Continuando, olha, tiro um sem fazer. Agora eu vou fazer um, dois meias. Tiro o meu em tricô. Acho importante mostrar aqui como nós vamos terminando
as carreiras. Um sem fazer em tricô, um meia. Tiro em tricô. Volto meu trabalho. Aqui eu tenho dois pontos, tá vendo? Eu tenho que fazê-los. Aqui tem que me sobrar um pontinho. Então, eu venho. Quando me sobrarem esses dois pontos em tricô, eu vou fazer da seguinte forma. Olha. Tiro um ponto em tricô sem fazer. Esse meu ponto, eu vou tirá-lo em tricô, tá vendo? Não dá pra eu fazê-lo aqui em meia. Então, eu tiro ele em tricô, com fio na frente, ó. Tirei meu ponto sem fazer em tricô. Tiro ele em tricô. Coloco meu fio atrás. Volto ele pra agulha. Tá vendo? Viro o meu trabalho. Meu fio atrás. Faço meu último pontinho. Em meia. Olha. Terminamos todos os pontos. Olha, tem 3, 6, 9, 12, 15, 18 pontos. Agora, nós vamos vir buscando cada ponto que nós deixamos nas carreiras anteriores. Tá vendo? Nós não fomos deixando um ponto cada vez. Então, cheguei aqui, que eu faço? Eu vou tirar o meu ponto sem fazer em tricô, vou colocar meu fio atrás, vou fazer agora aqui esse meu primeiro ponto em meia. Volto meu fio na frente e venho buscar esse aqui, esse ponto da agulha esquerda, olha. Em tricô, fio atrás. Volto meu ponto para agulha, viro meu trabalho. Agora você procura fazer assim, olha, tá vendo? Você dá uma puxadinha para ele ficar bem juntinho e faz o restante em meia. Esses dois pontos aqui em meia. Novamente. Pego meu ponto em tricô sem fazer. Agora eu vou fazer um meia. Esse que eu fiz da carreira anterior. Outro meia. Então, eu iniciei com um meia, agora eu tenho dois. Venho aqui, fio na frente, tiro meu ponto sem fazer em tricô. Fio atrás, devolvo o meu ponto para a agulha esquerda, viro o meu trabalho. Tá vendo? Aqui eu vou voltar meu fio atrás. Quando eu volto esse meu fio atrás, eu dou uma puxadinha nele, ó, para ele ficar bem juntinho. Vou fazer agora os três pontos meias, ó. Novamente. Meu tricô sem fazer. Agora eu vou fazer três meias. Iniciei com um, dois e agora três. Olha, um, dois. Ele mesmo me mostra, tá vendo? Aqui, ó, que eu tenho que fazer. Três. Vou buscar meu quarto ponto. Fio na frente, venho aqui, pego em tricô, fio atrás, viro o trabalho. Deixa eu voltar aqui. Fio na frente, pego meu tricô sem fazer, fio atrás, volto meu tricô para agulha.
viro o meu trabalho, fio atrás dando uma puxadinha, ó, pra ele ficar bem certinho. E venho fazendo, olha, os três pontos em meia. E o meu ponto sem fazer, em tricô também em meia. Novamente, vou fazer, olha, um, dois, três e quatro, em meia. Fio na frente, veio buscar mais um ponto em tricô. Fio atrás, volto. Quando eu viro meu trabalho, sai fora de foco da câmera, porque minha agulha é muito grande. Por isso que eu gosto de trabalhar com agulha bem pequena, mas eu não tinha ela menor, tá? Por isso que eu falo pra vocês. Quanto menor a agulha, mais fácil de você trabalhar. Novamente. Um, dois, três, quatro, cinco. Vem buscar o sexto ponto em tricô. Esse aqui eu não conto, tá vendo? O meu que eu tiro sem fazer. Então eu conto. Um, dois, três, quatro, cinco. Venho buscar o sexto ponto aqui. O processo de fazer é o mesmo, que nós tiramos, fomos deixando um, agora nós vamos resgatando os pontos com o mesmo processo que nós fizemos. Vou fazer mais essa e depois eu dou andamento ao trabalho, olha. Eu nem preciso contar, porque ele mesmo, olha, ele separa, ele mesmo faz a separação, tá vendo? Olha, ele mesmo faz a separação e vai me indicar que eu tenho que buscar mais um ponto, olha. Terminei aqui, olha, os pontos em meia, tá vendo? Ele vai formando esse bico aqui, viro. Meu fio na frente, vou buscar o meu ponto que eu deixei na carreira anterior sem fazer, ó. Envolvo novamente, volto ele pra agulha, viro o meu trabalho. Quando eu trago ele, ó, olha como é que ele fica, tá vendo? Se eu deixar assim, ele vai ficar esse buraquinho. Então, eu não quero que fique esse buraco. Eu dou uma puxadinha, olha, eu trago ele pra minha agulha, ó. Ó, fio atrás e volto em meia. Vou dar uma adiantada no trabalho e volto com vocês. Olha como está ficando o nosso trabalho. Falta ainda pegar esse pontinho aqui. Então, eu voltei para mostrar. Vou pegar meu último ponto. Espero que vocês estejam gostando de fazer. Eu sei que muitas de vocês faz junto comigo acompanhando o vídeo. Olha, vou pegar meu último ponto aqui, tá? Aí você vai falar, sobrou um.
Eu vou mostrar como nós vamos fazer. Esse é o meu último ponto que eu deixei, que foi o primeiro ponto que nós deixamos para lá, lembra? Terminei. Esse aqui foi o primeiro pontinho que nós largamos lá. Agora eu venho buscá-lo. Mas não fazendo dessa forma. Envolvendo ele como envolvemos todos os outros. Nós vamos fazer tudo em meia aqui. Aí você vai me perguntar por que que eu não vou envolver. E eu vou explicar por que que eu não vou envolver como envolver os outros. Tá vendo? Aqui eu teria que envolver? Não. Por que que eu não vou envolver? Porque, olha, vou fazer normalmente, tá? Ele em meia. Para poder explicar, tá? Fizemos o canto. Eu preciso fazer agora esse canto. Então, eu não envolvo esse ponto aqui. Eu faço ele em meia normalmente, tá? Olha, você percebe que aqui formou um outro quadrado, que seria o bico desse canto nosso aqui. Vou fazer esse trabalho aqui, nesse canto aqui agora. Então, eu volto. Eu tiro ele sem fazer, olha. Lembra que eu falei? Todo início de carreira, eu tiro um sem fazer em tricô, fio atrás, volto em meia. Então, aqui estou iniciando. Volto em meia. Nós vamos fazer os quatro lados do quadrado em vermelho que nós fizemos. Aqui eu vou dar início novamente, como eu fiz aqui, sempre deixando um para trás. Então, repetindo, um sem fazer em tricô, faço 15 pontos em meia, faltando dois pontinhos, trago meu fio na frente, tiro um em tricô, fio atrás, volto meu ponto na agulha, fio atrás e volto em meia. Então, esse processo aqui, nós vamos repetir igualzinho nós fizemos no primeiro canto. Então, eu vou dar continuidade ao trabalho e volto mostrando esse canto aqui.
mostrando para vocês que é tudo uma repetição. Fio na frente. Volto. E volto logo em seguida com vocês. Olha, sobrando os dois pontinhos aqui, eu voltei aqui para fazer o canto, o bico novamente. Tiro sem fazer em tricô. Com o fio na frente mesmo, eu tiro esse em tricô. Fio atrás. Volto. Meu ponto, viro, fio atrás e um meia. Agora eu vou vir buscando um sem fazer em tricô, o meu primeiro ponto em meia, fio na frente, pego o meu ponto da agulha esquerda em tricô, viro meu fio para trás, devolvo meu ponto na agulha esquerda, viro meu trabalho. E volto em meia. Novamente, eu gosto de fazer o bico aqui com vocês, para que não haja nenhuma dúvida, tá? Um e dois meias. Fio na frente, venho buscar o terceiro ponto em tricô. Lembra de dar uma puxadinha, para ele ficar bem juntinho. Vou dar andamento ao trabalho e volto para mostrar como ficou esse outro canto. Olha, vou pegar meu último ponto em tricô. Oi, escapou aqui. Volto em meia. Tá vendo esse último pontinho? Nós não vamos pegar. Como que eu vou fazer? Quando que chegar lá no finalzinho, eu vou explicar uma coisinha pra vocês. Então, eu volto em ponto meia. Olha, tá vendo? Nós fizemos os dois cantos, olha, o primeiro canto e o segundo canto. Só que nesse começo, você vai fazer essa repetição duas vezes, tá vendo? Nós repetimos duas vezes. Agora, aqui não é canto. Então, eu tenho que andar com o meu trabalho para cá. Como que eu vou fazer? É agora que eu vou explicar.
Então, nós temos um canto, o segundo, o terceiro aqui e o quarto aqui, tá? Então, quando você inicia o trabalho do quadradinho aqui, em vermelho, você vai fazer o primeiro canto, tá vendo? Que nós vamos deixando um sem fazer. Depois a gente vem resgatando o ponto que formamos esse outro quadrado aqui. E aqui é um outro canto. Então, nós temos que repetir novamente, deixando um ponto sem fazer. E depois nós vamos vir buscando o ponto. Quando chega aqui, lembra que nós fizemos ele em meia? Só que agora nós vamos fazer da seguinte forma, nós vamos tirá-lo, ele sem fazer, aí eu venho aqui, tá vendo? Logo aqui no comecinho, desse ponto aqui em vermelho, eu vou levantar esse ponto aqui, ó. Tá? E vou fazer ele em meia, só que eu vou fazer pegando ele por trás. Então, eu faço ele em meia, esse que eu deixei sem fazer, eu pego ele e passo por cima. Estou fazendo aqui um mate simples. Volto o meu trabalho, tiro um ponto sem fazer em tricô e volto em meia. Nós vamos andar com o trabalho para chegar no outro canto. Quando chegar no outro canto, nós vamos fazer exatamente como o início do nosso trabalho, deixando um sem fazer e depois vim buscando cada um. Volto novamente meu trabalho, tiro um sem fazer em tricô, venho fazendo os 15 pontos meias, olha, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, desculpa, 15, 16 pontos, volto fazendo, tiro um sem fazer em tricô e faço 16 meias, esse último ponto, novamente eu vou colocá-lo na minha agulha direita, sem fazer nada, venho aqui, ó, tá vendo? No meu ponto em tricô, se você achar mais fácil fazer assim, ó, pegar com essa agulha, você pode pegar, eu já gosto de pegar com a agulha esquerda, porque eu já faço o meu ponto meia pegando por trás. Venho, o que eu tirei sem fazer, passo por cima dele, olha. Tá vendo que você está vindo pro lado de cá. Volto. Tiro o meu primeiro ponto sem fazer em tricô e volto em meia. Vou fazendo dessa maneira até eu pegar todos os pontos dessa lateral aqui. Vou dar andamento ao trabalho e volto com vocês.